Pela energia do mar, pela luz que vem do céu e pelo toque da brisa, celebra um amor artesanal, feito para durar. Marjorie é major, má e a parceira do DMU. Tão criativa, generosa, carinhosa, prática, organizada, cuidadosa, calma, justa e honesta. Alguém que se dedica a tudo que faz e é atenta aos detalhes. Uma profissional incrível, apaixonada por moda, trabalhos manuais, música e a 25 de março. DMU é DDD, o parceiro da Marjorie. Um cara criativo, leal, generoso, prático, responsável, tranquilo e calmo. Um professor dedicado, apaixonado por futebol e andar de moto. Um baita ser humano, de caráter ímpar. Uma pessoa boa, de coração, espírito e princípios admiráveis. São encontro dos elementos terra e água, um pisciano e uma taurina. Essencialmente diferentes, mas uma combinação extremamente interessante, como a praia que encontra o mar. É de mãos dadas, como vocês estão agora, que seguem o caminho pela vida e pelo lugar preferido, a praia. Seja setembro de 2014. O pedido de namoro no campo de futebol, durante a comemoração do gol do D. E quase que a Marjorie não entende, porque estava sem óculos. De janeiro de 2018, o pedido de casamento em Bahamas e todo o cuidado que ele teve em colocar a aliança dentro de conchas para representar o significado do nome dela, Pérola. Seja setembro de 2019, casamento civil. Todas as músicas que gostam de escutar juntos, todas as músicas que lembram do outro quando escutam, todas as viagens, momentos renovadores da relação, a casa que partilham e tudo que vivem nela. E ao lado de vocês, tantas pessoas que são parte dessa história. Esse símbolo será levado para a casa da Marjorie e do D, para que eles sempre se lembrem com carinho dos motivos que os trouxeram até aqui, assim como todas as emoções sentidas nesse dia.
encantou demais. Mostrou o seu coração e o que ele é capaz. Por isso eu quero te dizer, o motivo do meu sim sempre será você. Escolhemos este lugar, a natureza, a primavera, o sol e o mar, para dar as mãos e continuar. Caminhar na praia, viajar contigo, ser testemunha do seu sorriso e te amar. E quando eu olho assim, dentro do teu olhar, peço que os deuses do amor continuem a nos proteger. E que o verão no seu sorriso nunca acabe. Nem nos dias em que o sol se esconder. E hoje, minha alma não me deixa mentir. Eu te juro, amor eterno. Eu entrego o meu olhar a ti. O meu compartilhar. O meu colo. Minha lealdade e minha verdade. O tudo dentro de mim. Eu digo sim. Eu digo sim a você. Eu digo sim a nós. Eu digo sim ao nosso amor. Que os anjos digam amém. Eu te amo. Pode beijar? Não. Marjorie, é por livre amor e espontânea vontade que você quer se casar com Demeu e escolhe continuar caminhando pela praia e pela vida de mãos dadas com ele? Sim. Demeu, é por livre amor e espontânea vontade que você quer se casar com a Marjorie e continuar testemunhando diariamente esse sorriso pelo qual você se apaixonou? Sim. Com alegria que lhes digo, vocês estão casados, os noivos podem se beijar. Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem e a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de Ju era bela da tarde. Seus olhos azuis numa tarde, na tarde de um domingo azul. La Belle de Ju, Belle de Ju. La Belle de Ju era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Mas Belle de Ju no azul viajava. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul. La Belle de Ju. Thank you.
importância enorme, não só da presença, mas de todo o processo. Uhul! De namoro, agora fazer de casados. Esperamos contar com todos vocês. O resto, faça as vidas. Aê! Eu queria dizer que a gente está muito feliz. Que deu tudo certo. Não choveu! E obrigada por todos estarem aqui. E é isso. Vamos aproveitar a festa. Nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, we all know that it's the only way, the only way, to really say what we're gonna say. If we rise up and righteousness is not a fight. They all thought that we would never learn, never learn. Consciousness or we'll never burn. If we rise up and try to make it right, know yourself and you will see the light. If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, we're still on board. Dancing in the moonlight, the world just stops and stares. We got no destination, I'll take you anywhere. All the doors we've opened and all the books we've closed, words just come together, story that we never told. So far I'm shaking for my own. You said just keep holding on. It's not about to break. You said just keep holding on. If you're